Pois. Não, eu senti. Ah, não vai Sei. Ok. Yeah, I. Oi, miss. Hi. Olha, dá-me só um minuto, eu já volto a ligar. Ok. Estás bem? Yeah, e tu? Estás muito linda. Já há muito tempo que eu não a vejo aqui. Só de viajar, é isso? Não, estou mesmo aqui só não. Mas está tudo bem? Ah, está tudo. E vais para onde? Ah, eu vou ver a minha amiga depois vou para casa. É Ah, isso. desculpa. Posso fazer-te um convite? Ah, depende de que tipo de convite. Um convite normal para nós almoçarmos juntos, qual é o problema? Ah, eu não tenho tido muito tempo hoje em dia, estou Não se ocupada. preocupa com o tempo. A gente faz o nosso tempo. Que tem alguma coisa que vai fazer? Quanto é que pagam por hora? Quanto é que. Se eu acha que eu sou uma prostituta? O que é que acha que eu faço? Não é Quando isso é que que. pagam por hora? Como? Não me interprete mal. Eu interpreto Não mal é isso que eu queria como? dizer. Quando Não, é que me pagam por hora? no teu Isso. trabalho, é isso que eu quero dizer. Se vais Ok. trabalhar, quanto é que pagam por hora? E eu cobro isso. Primeiro eu disse que eu ia para uma amiga, mas sim, se naquele dia provavelmente eu ia trabalhar, mas eu não sei, eu não me sinto confortável em share quanto é que eu faço por hora. Eu me sinto confortável, está Não. tudo bem. Então vamos fazer o seguinte: levas menos tempo na casa da tua amiga e saímos já hoje. Eu não sei. Olha aqui próximo, aqui no Futungo, restaurante de Mirantes, o melhor rodízio de Angola. Vais gostar? Sério, vais gostar? Tá bom. Espero por ti 2 horas. Tá? Tchau. Yeah. Não, não vi nada pra ti. Yeah. Foi difícil chegar aqui? Não, sinto espera de. Eu não sei quando é que chegam. Não sei, vais ver. Preocupado. Não, não estou preocupada. Como é que está o teu sumo? Não, tu pareces nervosa. Não? Então, o que é que queres beber? Sei lá. Tu queres beber? Isso é o quê? Agora, não. Isso é ananás. Fez um igual? Faz favor, um sumo de ananás, o mesmo, é? I don't want peace. I want problems, always. Como foi? E assim, não, e tem como não ficar chateado? Eu não Então, estou entendendo. eu formulei o convite para ti e tu trazes uma caravana, acho que eu tenho que Não me é sentir. uma caravana, são 3 pessoas. Eu pensei que não ias te importar. Claro que me importaria. Como
conhece elas também. Elas são fixas. Não, eu podia lhes conhecer numa outra ocasião. Não agora que eu pedi para estar contigo e tu traz-me outras pessoas. Isso até falta de educação. Não é isso. Não, isso é falta de educação. Isso é falta de ética. Mas é que não ia se importar. Mas qual é o problema? E assim quem vai pagar o almoço para eles? Tu? Eu? Sim. Jesus is Lord! Que não? Eu não sei porque é que estás a fazer isso tudo assim das minhas amigas, honestamente. Eu volto já. Eu volto já. Vou à casa de pai. Amiga, eu estava com um semblante. Parece que não gostou de um jogo nessa presença. Não gostou, deixa estar. Ah, é? Mas será que é mesmo assim? Não conheci assim, mas pronto, né? Porque eu quero estar à vontade. Fica à vontade. O que é que queres beber? Tu me dizes que ela é foda. Para começar, uma sangria. Eu vou querer um champanhe. Um champanhe. Ok, girl, I see you. O que é que tu queres beber? Pode ser 5 picanhas. 5 picanhas. 5? Vamos testar mesmo se ele consegue, né? 5 picanhas. Vamos pegar as 5 picanhas para ti. Que mais? Não, picanha para mim está bom. Assim, para começar, o que é que vocês querem comer? Porque eu quero testar, quero ver se ele tem mesmo, estás a ver? Se não, sei lá, mano, ele convida para sair. Mas pelo que tu disseste, tenho a certeza que sim. Sim, claro, mas eu quero ver. Tu sabes como é que esses homens são? É muita boca. E no final não tem nada. Vamos pedir alguma coisa para uma entrada? Pois. Claro, vou pedir um pão de alho, uma camarão ao óleo. Também pode ser. Adoro. Uma fatia de bolo. Boa. Queres um bolo? Oi. Sim. Quero entender. Então, o que é que pediu para comer? Pois nós pegamos uma picanha, 3, 4 picanhas, ok, 4 picanhas. O que é que tu vai beber? Olha, eu vou beber uma sangria. Sangria. Eu vou beber um champanhe. Uma champanhe de chandos. Sim. Me perguntei, então, papá. Não entendi. Só 2 gasosas. Ele quer 2 gasosas. Então, 2 gasosas, champanhe, moete de preferência, e uma sangria. Brutos vermelhos, 3 vermelhos. Jesus! Mano, tu estás bem estressado? Não, estás a me complicar. Eu perguntei a ti e tu estás a incluir todo mundo. Tá bom, vamos fazer o seguinte. Se eu vou pagar a conta, o almoço para as tuas amigas e teu irmão, e o teu almoço, vais ter que pagar também o almoço para os meus amigos. Quais amigos? Quais amigos? Vais ter que pagar a mesma coisa. Direitos de igualdade, não é? Ah, mas ouve, não é a mesma coisa. Eu trouxe elas porque... Tá bom, então nesse caso vais ter que pagar o almoço para os meus amigos. Mas por quê? Eu pago a conta das tuas amigas, do teu irmão, e tu pagas a conta dos meus amigos. Eu sou isso. Tão simples. Eu não estou a ver os teus amigos, tu estás a usar comigo. Não estás a ver? Não. Vamos ver. Estás a usar. Eu não estou a usar. Pode... Ladies! Ladies! Como é que é? Como é que é? What are you doing? What are you doing? É como? Um dia. Never! My boy! O posto! É como? Mas calma, tudo na paz? Estamos aqui. Qual a ideia? A ideia é que eu vou pagar o almoço para elas e ela vai pagar o almoço com mais amigos. Oh, eu bravo! Mabo! Mabo! Posso tirar essa cadeira? Aceito? Amiga! Boss, uma champanhe, uma champanhe para estroco. Oui, picanha? Lasanha. Lasanha, picanha. Manda para todos. Oui, esse puta aí. É irmão dele. Aí dá um levar todos, até ele. Levar pra ele. Só uma filha, tá falando? Ah, não, tô brincando. Nem no matador, não. É palho. Aceitas? Faz mal, né? Eu pago o almoço de vermelho. Ah, então vais pagar o almoço dos teus amigos. Sim, tá bom, e eu pago o almoço dos meus amigos. Sem problemas. São sempre kits. Kit, podemos trocar as picanhas por tipo um hambúrguer cada? Não, nem troca, não troca. Se você vai pagar, por que eu ia pagar picanha? Agora, na tua vez, queres trocar por hambúrguer? É que nós não estamos com tanta fome assim, por isso. Não estamos com tanta fome assim. Carson,
só um hambúrguer, né? E tipo, podemos dividir também o sumo, né? O sumo, três palinhas, aquilo. É pá, acontece. Sim! Amiga! Você acha que eu não pode, claramente! Pois, obrigado por me salvar, hein? Yeah, yeah. Pois, obrigado, né? Olha. Então, Malandris, não para, moleque. Onde é que vocês vão? Não, vamos resolver um assunto. Yeah. Eu também já não estou mais com fome, né? Já não estou mais com fome. Pode pagar a comida depois, irmãos. Eu também já não estou com fome, né? Yeah? Fiquem bem. E ele é um abusado. Choradoras! Choradoras! Amiga, não acredito que isso está acontecendo. Que vergonha! Eu não consigo abrir a boca. Eu estou chocada! Eu pensei que já colocaria no meu score. Não sei o que ia pagar normalmente. Em grande ambiente. Olha, mana, se eu não comer, vou queixar no papai. Não, mas é boca, pá. Fizu, nós estamos preocupadas com coisas mais importantes. Meu Deus! Ah, não! Ela pode! Vamos contar isso. Então não é isto que estavas a dizer que ela pode? Ligaste para nós com tanta certeza. Eu não sei. Para isso, antes devias confirmar mesmo. Essa gente é assim. Aparenta ter e no final não tem nada. Que agora estamos aqui a passar vergonha. Pessoal. Garçom, para quê? Isso já chegou. Cancela, é tudo bom, hein? Cancela. Mana, tudo. Eu não vou sair daqui sem brincadeira. Cala a boca. Por favor, cala a boca. Nós temos coisas mais importantes para nos preocupar, honestamente. Cancelar. Como transporte. Sim, cancelar. Como é que fica? Como assim, como é que fica? Vamos embora. Estou com fome. Eu não sei. Você deixa de casa para isso? Que vergonha. Toda a gente vai saber. Isso é uma brincadeira. Demora, né? Castão, cancela. Estou a assistir o vídeo, não é? Aprendeu alguma coisa? Sorriu? Pois é, o riso faz bem à saúde. Não se esqueça de clicar no sininho que está aí embaixo para se inscrever no nosso canal. Já conseguimos a placa de 100 mil inscritos. Agora vamos à luta para conseguirmos a placa de 1 milhão. E isso só depende de ti. Eu preciso que você se inscreva no meu canal, O Imperador, para a gente atingir 1 milhão de seguidores, para dar aquela vontade de sempre conseguir colocar conteúdos bons para entreter o pessoal e aprender. Então, família, conto com o teu apoio, conto com a tua ajuda para se inscrever no canal e convidar outras pessoas para se inscrever. Estou contigo, Imperador na casa. Vamos fazer o império de 1 milhão. Conto contigo.